Uma fotografia podia mudar minha vida. Mas na cidade de Deus, se correr o bicho pega, e se ficar o bicho come. E sempre foi assim, desde que eu era criança. Tinha muito frangueiro, cara. Ele vai buscar a bola. Ah, que isso. Aí, ô, Meló, passa essa bola pra cá porque eu quero jogar. Você tem que fazer de boa você, rapaz? Como é que é teu nome, rapaz? Desculpa aí, esqueci de me apresentar. Busca pé. Perdeu, mas... Esse cara aí é o Cabeleira. Pra eu contar a história da cidade de Deus, eu preciso começar por ele. Só que pra contar a história do Cabeleira, eu tenho que começar com a história do trio Ternura. Ué, Cabeleira, caminhão de gás tá chegando aí. E aí, vai ficar com o bobó? Não acredito que vai negar fogo. Naquele tempo, eu pensava que os caras do trio Ternura eram os bandidos mais perigosos do Rio de Janeiro. Caralho, mané! Polícia, mané! Ô, mané, bumbora! Corre, bebê, bumbora, mané! Fudeu, mané! Aí, ó! Tá na área, mané! Fudeu o pé! Qual foi, meu irmão? Ele tá te fudendo a porra do pé, cara. Qual foi, amigo? Caralho, aí, tá doendo muito, leva ele pro Matagal, que eu vou lá pra três dar um tiro pra despitar os samangos, morou? Fé em Deus. Fé em Deus. O Paraíba é outro cara que ficou famoso na cidade de Deus. Mas ainda não é hora de contar a história dele. Caralho, meu pé tá doendo muito, Marreco. Que merda. Cala a boca, vambora. Por favor, Jesus. Parece uma bicha falando, cara. Cala essa boca. Porra. Ninguém viu nada. Você não viu nada também. Você também nada. É sempre assim, ninguém vê nada, ninguém sabe de nada. E aí, Paraíba? Pra lá, se mandar no meio do mar. Marreco, tive a visão, mano. Tu fumou o quê, cara? Tu já trabalhou, não já, Marreco? Já? Como é que é trabalhar? O que os caras falam, mano? Porra, só trabalhei com meu pai. E sabe como é pai, né? Pai só fala merda. Maracanã! Abre a porra da porta, Maracanã! O que foi, homem? Porra, Maracanã! Os homens estão atrás de mim! Satário. Quer saber, Marreco? Vou sair dessa vida, senão vou amanhecer com a boca cheia de formiga. Essa vida de bicho solto é pra maluco, não pra mim. Porra, cara, não vai não, cara. O samango tá embaixo, cara. Se foda eles, mano.